O objetivo do programa é acompanhar os fatores de risco e a evolução clínica dos beneficiários portadores de doenças crônicas, no intuito de controlar as doenças e minimizar complicações, evitando desfechos graves. Esta semana, nossa equipe acompanhou o grupo Qualidade de Vida na Melhor Idade. Esse grupo ele foi formado no intuito de promover a saúde e a qualidade de vida dos beneficiários do Unimed. São pacientes diabéticos, hipertensos, com problemas cardiovasculares, alguns quadros de depressão, obesos. Então, eles se enquadram no programa Grupo de Qualidade de Vida na Melhor Idade. Para o psicólogo Paulo, que compõe a equipe multidisciplinar, a palestra educativa é um momento de escutar o grupo, de entender o problema de cada um e trabalhar de maneira humanizada. Bom, nós costumamos abordar temas relacionados ao cotidiano, temas que estão relacionados à saúde, dúvidas, informações que possam ajudar as pessoas a estimular a ter novos hábitos, hábitos saudáveis que irão influenciar no seu desempenho pessoal, familiar e profissional. Estudos realizados pelo Ministério da Saúde em 2011 comprovam que as doenças crônicas não transmissíveis são as principais causas de morte em todo o mundo. No Brasil, elas correspondem por 72% da mortalidade. 35% dos brasileiros acima de 40 anos são hipertensos. 11% são diabéticos. 48,1% dos brasileiros têm sobrepeso e 15% são obesos. Os fumantes assíduos totalizam 17,2%. Ainda aqueles que não fazem nenhuma atividade física, somando 85,1%. Olha, o meu objetivo no grupo era aprender mais, fazer amizades, e eu achei o grupo muito simpático. Então, isso foi o meu objetivo, de voltar sempre para cá. Eles me ajudaram muito, foi muita alegria, muita risada, muita conversa. Durante 3 vezes por semana, o grupo também realiza atividades físicas. Antes, os participantes são monitorados através de exames laboratoriais, controle de glicemia, colesterol, pressão arterial e metas terapêuticas. Os procedimentos é assim, a fisioterapia ela vai focar muito nas atividades de resistência muscular, de fortalecimento, ao mesmo tempo de criatividade, de dinâmica com eles, principalmente atividades com bola, com bastões, atividades que eles possam também se divertir com as atividades e ter o gosto de realizar as atividades. O modo como cada pessoa age, os hábitos de vida que adquire e os cuidados que tem consigo serão decisivos para uma velhice penosa ou, ao contrário, para uma etapa de maturidade que não extingue o tempo das descobertas e da alegria de desfrutar a existência. Bom, é um aprendizado contínuo, né? Para mim é uma satisfação enorme, estou no grupo há 4 anos e todo encontro é uma novidade, cada encontro chegam participantes novos e isso só acrescenta, né? Alegria estampada no rosto e orgulho em participar do grupo. É assim que o senhor Sebastião sente a cada dia na presença dos colegas e das tardes agradáveis. É gostoso, é bom demais. Falta mais, a turma vi mais, muitos falta. É um convite muito especial, aqui a gente está de braços abertos a receber todas as pessoas que realmente interessarem do grupo de qualidade, que é muito bom, é envolvido por multiprofissionais, bastante qualificados e muito bem atenciosos e vão gostar muito, né? E a gente está realmente de braços abertos esperando realmente essas pessoas.